circa 50 paesi nel mondo applicano ancora la pena di morte, lapidazioni, incarcerazioni, percorsi riabilitativi per soffocare l'omosessualità. John Willis, professore universitario di 43 anni, ex vincitore del Grande Fratello, è un deputato federale del Partito Socialista Brasiliano. Jean ha fatto della sua vita una lotta quotidiana contro l'omofobia, in un paese dove ogni 25 ore un membro della comunità LGBT viene ucciso, dove la religione ha più voce in politica della democrazia stessa. As igrejas são antes de tudo empresas que gozam de imunidade fiscal. Então eles se tornaram forças econômicas, compraram parques gráficos, têm meios de comunicação na internet, compraram horário na TV, se organizaram como uma força política, tomaram estruturas públicas. Então, por outro lado, também esse setor vai radicalizar. Sexualismo, direito, vai quem matou a rosquinha do conto bem entender, porra! O parlamentar que defende que um adolescente pode trocar de sexo, mesmo sem autorização dos pais. Isso não é deputado. Isso é a escória da política desse país. Eu sou viado, você entendeu? E ainda tem isso na jogada, sabe? Está sendo um dos mais votados com nessas condições, tendo que enfrentar tudo isso que enfrentei. Vamos.